Comecei tocando aqui uma música que eu amo, uma música que eu gosto muito, que se chama Dolphin Dance. É de um compositor e pianista chamado Herbie Hancock, americano, né? E é uma música complexa, difícil, cheia de acordes e tal. E eu aproveitei, quero aproveitar essa música para falar também que o jazz que a gente está trazendo aqui não é o jazz gênero, né? É, pode ser também, a gente pode abordar questões de gênero do jazz norte-americano, mas a gente está falando aqui de uma linguagem, né? A gente veio hoje falar da linguagem do jazz, a princípio para piano, mas o piano é um instrumento, pelo visto aí a maioria de vocês é pianista, estou vendo vários pianos aí, teclados. O piano é um instrumento muito extenso, né? Com muitas possibilidades harmônicas, rítmicas, melódicas, de textura também.
Então, a visão do pianista, ela dificilmente é uma visão só para o piano, né? Geralmente o pianista, ele tem uma visão da música mais abrangente, envolvendo os super graves, os subgraves, os graves, os médios, os médio agudos, os super agudos, enfim, tem uma cabeça mais, e ao mesmo tempo harmonia e melodia e ritmo e acompanhamento e solo ao mesmo tempo. E dentro desse espírito, que é o espírito do pianista, existe essa linguagem, que é a linguagem do jazz. Enfim, eu estou aqui para ouvi-los e para compartilhar com vocês o que eu tenho de experiência dentro dessa linguagem, né? É, mas também tenho de outras linguagens e sou formado em música clássica, como o Nelson falou, pela UFRJ. Então, a minha formação inicial foi totalmente acadêmica e dentro de uma escola de música voltada para o ensino da música clássica europeia. Depois, na adolescência, eu comecei a namorar com o choro, né? Porque um dos professores da escola, dessa escola, tinha um regional, um grupo de choro, e me vendo tocar Ernesto Nazaré na escola, eu com 12 anos, ele me convidou para integrar o regional dele, chamava-se Chorando Juntos. E foi minha primeira experiência profissional e com música popular, né? Porque a minha família não é de músicos. E a partir daí eu mergulhei no universo do choro, através desse convite, desse grupo, e depois fui abrindo cada vez mais para a música popular brasileira, num primeiro momento. E ali, pelos 14, 15 anos de idade, eu conheci um professor que me abriu as portas para o universo do jazz norte-americano. E mais do que para a música norte-americana, mas para o jeito de pensar a música, né, do jazz, assim, uma linguagem própria. Então é isso, eu não me considero um pianista de jazz, eu não me considero um pianista de especificamente gênero algum, mas eu acho que ao longo da minha trajetória de estudante, de aprendiz e profissional, foram as portas que se abriram mais e talvez onde eu tenha mergulhado bem profundamente, né? Na música clássica também, no choro menos um pouquinho, na MPB mergulhei bastante também, mas enfim, estou aqui para ouvir perguntas e tirar dúvidas de vocês. Boa noite, seu Marcos. Gostaria de saber como que foi o processo do senhor tirar essa música do Dolphin aí, do Herb Hancock? Por gentileza, se foi, se o senhor pegou a partitura, leu a partitura inteira, ou se o senhor leu a cifra, ou leu tipo um no Real Book. Olha, Marcos, né? Bom, eu agradeço pelo senhor. Eu acho legal chamar de senhor também. Mas, pô, vamos informalizar a coisa aqui, né? Eu já tô coroa demais pra isso. Vamos informalizar. Eu aprendi essa música, cara. Eu não lembro muito bem, não. Eu acho que eu aprendi pela partitura. Porque essa formação, não sei se todos aqui conhecem o que você falou, que é o Real Book, né? O Real Book, para quem não sabe, é um compêndio de músicas jazzísticas, né? Em sua maioria, quase totalidade, pelo menos o primeiro Real Book, né? Que eu tive conhecimento foi na década de 80, lá pelos idos de 85, quando eu estava falando aqui que comecei a mergulhar no universo do jazz através de um professor, né? Um professor muito querido, chamado Sérgio Benevenuto. Ele me deu um Real Book para xerocar. Naquela época não existia PDF, não existia, mal existia internet. Acho que não existia ainda internet, 85. Se existia, não tinha na minha casa. Então era só na Xerox mesmo. A gente xerocou o Real Book e aí usou aquele Real Book à exaustão. A gente, que eu falo que era uma turma de alunos, né? Que saía de Niterói e ia para o Rio uma vez por semana ter aulas com ele. E a gente não tinha muito acesso às gravações naquela época. Então o que tinha eram fitas cassete que o próprio professor emprestava para a gente copiar, né? Aquela coisa de copiar o cassete um no outro. Mas eu não me lembro de ter essa música em nenhum dos cassetes que eu copiei e também não tinha em nenhum disco, né? Na época era o vinil ainda, não tinha CD também. E era difícil achar CD, vinil de jazz aqui no Rio. Tinha, mas não tinha muito, né? Tinha Dizzy Gillespie, tinha alguma coisa do Miles e tal, mas era pouco, né? E Charlie Parker, muito pouco, né? Então, provavelmente, Marcos, eu tirei pela partitura mesmo. E depois eu vim a conhecer a gravação, né? Como eu tive uma formação de leitura musical muito precoce,
né? Como eu comecei a estudar leitura musical aos 4 anos de idade, então nunca foi mistério assim para mim pegar uma partitura de uma música como essa e tocar, né? Porque na minha formação eu lia partituras só notas, né? Notas na clave de Fá e notas na clave de Sol. Quando eu comecei a me deparar com as cifras, né? Ainda antes, a minha irmã começou a estudar violão na mesma escola e ela estudava pelo método das cifras. Mas ainda era uma coisa muito rudimentar, né? Aquela coisa de violão e guitarra, né? Aquela revista onde tinha as canções com as letras e os acordes em cima, muitas vezes errados, muitas vezes escritos de uma maneira até certa, mas de uma maneira estranha. Então, assim foi meu processo de aprendizado de cifras. Então, quando eu comecei a estudar com esse professor, e também quando eu comecei a mergulhar mais no choro, eu comecei a me deparar mais com essas partituras, com melodias bem escritas e cifras bem escritas também. E o Real Book era o exemplo máximo disso aí, né? Ainda é até hoje uma referência, né? Então, eu provavelmente aprendi a tocar essa música pelo Real Book, e depois, quando eu conheci a gravação original, aí foi um outro aprendizado, né? Foi um outro aprendizado, porque a gente vê que às vezes a gente demora um pouco a ver, mas é claro que a partitura é só um guia, né? Ela não é, mesmo as partituras mais criteriosas, elas não são a tradução da música, né? A tradução da música, ela não está no papel, ela está dentro de você, naquilo que você tem internalizado como música e aquilo que você tem de informações pela ciência, pela teoria da música, mas a realização disso é outra coisa, né? Então, eu pude perceber coisas na gravação que eu ainda não tinha percebido na partitura. Como, por exemplo, a liberdade que os caras que fazem a melodia têm para tocar com ritmos diferentes. E depois a liberdade que eles também têm para tocar com acordes diferentes. E até de tocar melodia com notas diferentes, né? É uma coisa louca, assim, que para um músico clássico é quase uma heresia, né? Como é que você vai tocar uma música que está escrita, a melodia, e você vai inventar outra melodia? Na hora que você está fazendo a melodia, não é na hora do improviso. Mas tem muitos jazzistas que fazem isso, né? É comum. Então, assim, para aproveitar o gancho da sua pergunta, né? Como eu aprendi, eu acho que quem quer aprender a sério, se possível, aprender com o ouvido e com a partitura, né? Um completa o outro. Muito obrigado, professor. Muito obrigado. Valeu. Marquinhos, Marcos, me Richter, queria te fazer uma pergunta, seguindo aí o que o Marcos fez, seguindo a pergunta do Marcos, que quando você usou o Real Book, né? O Real Book é uma referência, aliás, por muitos anos foi uma referência, mas a gente sabe que no Real Book tem muita coisa que às vezes está escrito errado. Por exemplo, o desafinado lá, faltam 8 compassos da música, né? Então, eu tenho uma curiosidade para saber se você, quando pegou a música, quando foi ouvir a música, se você sacou que tinha alguma coisa que não era o que estava escrito, ou se aquela partitura ela estava realmente mais fiel ou não. Não, no caso do Dolphin Dance estava certinha, sim, estava certinha, não estava errada, não tinha nada, nenhum erro grave. Mas, por exemplo, eu não sei se todos conhecem essa música ou se quase ninguém conhece essa música, mas ela na parte final, né? Eu vou pular a parte inicial dela e vou chegar direto na parte final. Daqui, ó. O que aconteceu aqui? Tem um baixo pedal na nota Si, lá na partitura. E esse Si, em cada compasso, ele dura 4 compassos. Em cada um dos compassos, na partitura do Real Book, está escrito uma extensão diferente. Tem uma indicação na cifra que nos leva a saber qual é a escala
para cada um desses compassos, né? E que a gente pode até alterar se a gente quiser, é uma liberdade. Depois eu queria falar, se ninguém perguntar, mas eu quero falar sobre essa coisa da improvisação, né? Já que a gente está falando de jazz, eu acho que em algum momento, né, fazendo uma parte aqui, Nelson, mas me lembra para não esquecer isso, falar sobre o que é improvisação mesmo, né? Se não vier nenhuma pergunta desse tipo. Mas voltando para o Dolphin Dance, esses quatro compassos de Si menor, na gravação, e depois quando eu fui tocar essa música com músicos aqui, né, aqui no Rio de Janeiro, eu via que muitos deles, talvez na gravação, eu não lembro, tem muito tempo que eu não ouço essa gravação, em vez de colocar o baixo em si, colocam o baixo em Mi, né, na nota Mi. Então é... Ou é Si bemol menor ou é Mi bemol 7. Então, tem uma pluralidade de interpretações nessa hora. Até hoje eu não sei o que o compositor quis, se ele quis a sequência com baixo em Si ou a sequência com baixo em Mi. Entendeu? Porque varia tanto. O Mi prepondera, eu ouço mais o Mi por aí, assim, os baixistas gostam mais do Mi, né? Fora isso, eu não vi nenhum erro nessa partitura, não, mas vi em outras, como esse do desafinado que você falou, e vejo, sobretudo, também que, além dos erros, aquilo que eu falei antes, a interpretação rítmica daquilo que está escrito ali é muito particular. Isso foi uma coisa que eu percebi depois, né, ouvindo, e cada vez que eu descobria mais gravações, isso é uma coisa que... Com o streaming, né? Com o serviço de streaming, a gente tem um acesso a uma discografia que a gente não tinha. Eu, na minha época de iniciante nesse universo do jazz, eu não tinha, já falei aqui, acesso a tantas gravações assim. Então hoje, faz parte do meu estudo hoje, ouvi discos e mais discos de artistas que na época eu conhecia um disco, né? Joe Henderson, por exemplo, saxofonista. Eu conhecia ele de um disco. Né? Que era o disco que ele tinha gravado metade, na época era um disco de vinil, metade era com uma banda brasileira, a outra metade era com uma banda americana, né? Nossos amigos aqui, né, depois vieram a ser meus amigos, Paulinho Braga, Nico Assunção, e quem era o outro? Acho que Hélio Alves, né? Pianista, que mora lá nos Estados Unidos, né? Já morava nessa época. Mas aí depois eu vi que o Joe Henderson tem dezenas de discos, né, espetaculares, uns nem tanto, né, toda a discografia é irregular, né, mas ele tem uns discos espetaculares e que me levou de volta para o Real Book e para sacar essa coisa aí. Às vezes a melodia está escrita, mas o cara faz uma divisão que em nenhum momento igual àquela, né? Então tem que ter uma compreensão para tocar esse tipo de música, para música popular em geral, né? Não é só para o jazz. Que é coisa de você interpretar, saber que a partitura ela é um guia ali, mas que muitas vezes, se você fizer rigidamente como está ali, vai ficar mecânico demais, vai ficar diferente do que é para ser, no meu entendimento. Mais um Marcos, pô, tá cheio de Marcos aqui hoje. Marcos Vinícius. Cara, pelo amor de Deus, né? Prazer estar aqui. Obrigado mais uma vez. Fica a dica, né? A todo mundo que está aqui, fazendo com que essa live, esse workshop seja bom pra gente aqui, né? Gostei até da dica aí que você deixou agora aí. Inclusive, vou até aproveitar o gancho da pergunta anterior, né, para juntar com a minha. Porque pelo que eu percebi, você, sem querer, também falou da questão da transcrição, né? Quanto é importante a gente comparar o papel com o que a gente está, né, efetivamente escutando, né? Tanto é que essa pegadinha do Mi aí você descobriu escutando, né? Isso. Então, assim, visando já na improvisação, você tem alguma dica, né, para gente que gosta, que quer aprender a improvisar também e que gosta de tirar muito de ouvido, a gente conseguir assim criar depois, né, nossas próprias frases melodicamente, né, criar conexões entre as frases e como desenvolver motivos melódicos, né, partindo desse princípio? Pô, Marco, você é demais, cara, porque suas perguntas contêm aí muitos cursos aí nas suas perguntas. Tem cursos e mais cursos aí nas suas perguntas. Bom, eu vou tentar responder de uma maneira que te atenda e que, né, mas é muita coisa. Com relação à transcrição, né, e com relação à relação entre transcrição e a criação de motivos melódicos e frases para improvisar e tudo isso. Isso é uma coisa que eu já pensei muito sobre isso, né?
eu acho que a coisa que a gente mais faz, eu pelo menos, é pensar, né? Eu penso mais do que estudo, por exemplo. Eu gasto muito tempo pensando tentando observar e me colocar nos lugares onde estão os outros músicos e ver o que está acontecendo. E eu percebi o seguinte: no início da minha formação musical, como eu contei aqui resumidamente, eu não pensava em nada. Talvez por isso tenha passado a pensar muito depois, porque eu era tão novinho, eu era criança, que eu desenvolvi um aprendizado, como eu falei, através da partitura e, é claro, através do ouvido. Eu tô falando que não tinha ainda gravação, nem se ouvia muito, muito rádio na minha casa. Meus pais não tinham uma ligação assim com música, né? Curiosamente, nenhum dos dois ouvia música em casa. E ouvia notícia, televisão. Eu ouvia era programa de auditório, Chacrinha, essas coisas, né? E achava a maioria das músicas ruins, não gostava. Imagina, eu já tocava Beethoven, Mozart, eu achava tudo ruim. Mas é isso que eu queria falar: o fato de não ter tido uma formação no início muito de transcrição, de ouvir músicas através de discos ou coisas parecidas, os meus primeiros praticamente 10 anos, 8 anos, foram só lendo partitura. Eu acho que eu, sem perceber, internalizei muitas frases dessas músicas que eu estudei, sabe? E eu acho que eu acabo usando isso na hora que eu componho, E o improviso é um tipo de composição, né? É uma composição em tempo real. O improviso nada mais é do que isso. Só que na maioria dos casos, a gente improvisa sobre uma sequência de acordes que já foi previamente composta por alguém. E onde há uma melodia principal, ou um tema, né, que também acompanha essa sequência de acordes, ou vice-versa. Então, de tanto ler músicas, sonatas, estudos, que não são estudos puramente lineares, mecânicos, são estudos musicais. Né? Outro dia, aquele dia, também perguntaram, alguém perguntou sobre como se pratica a leitura. Tem tanto livro de piano, repertório para piano, né, escrito em clave de sol e clave de fá, que tem tanto motivo melódico interessante. Se você faz uma formação técnica de leitura, passando por esses exercícios, não tem como você não aprender esse fraseado que vem de tantas pessoas diferentes, não vem só de um, né? Por exemplo, eu lembro que eu estudei muitos livros de Bach e Johann Sebastian Bach. Então, aquelas melodias de Bach naturalmente ficaram armazenadas. Se você me perguntar qual a música, qual o prelúdio, qual tocata, qual partita, eu não sei, mas eu sei que eu estudei muito isso. E aí, quando veio a coisa de tirar a música de ouvido, de transcrever propriamente, né, que foi essa época aí dos 14 anos de idade, 13, 14 anos, quando eu toquei com um conjunto de choro, o pessoal do choro não lia, eles tocavam sem ler, né? E eu também já não lia mais, porque eu tinha decorado as músicas do Nazaré, né? Eu tocava com eles aquelas músicas. Era esse tipo de música, né? Que eu tocava, que me chamou, que me levou a ser chamado por eles. Mas só que quando eu fui tocar com eles, eu percebi que tinha um pandeiro, tinha um violão de 6 cordas, um violão de 7 cordas, um cavaquinho, um bandolim. O bandolim já fazia a melodia. O bandolim fazia isso e eu fazia aqui. Aí eu falei, pô, mas se eu quiser parar de fazer, eu posso, porque o bandolim já tá fazendo, né? Ou posso fazer junto. Mas aí tem que ficar bem certinho. Mas ninguém ensinava isso pra mim, cara. Aí que tá. Aí o meu ouvido, que foi treinado através do estudo solitário, começou a ser treinado através do estudo em conjunto. Porque eles também não me algemavam. Eles não me falavam assim, ó, toca só desse jeito, toca só daquele. Eles, apesar de eu ser o mais novo, eles me respeitavam já a ponto de me deixar à vontade. Então eu fui percebendo como eu percebi harmonicamente a música, né? Por exemplo, essa música. O que é isso que está acontecendo aqui? É uma música em dó sustenido menor. A melodia está na mão esquerda. Aqui está o acorde de dó sustenido menor. Aí o dominante, o quinto grau, voltou para o primeiro. Aí o
quinto do quarto, né? O dominante para subdominante. Aí, mesma coisa. Então, nesse trechinho, o que, que eu tinha em essência? Dó sustenido menor e Fá sustenido menor, né? E já tinha o pessoal do violão fazendo isso também. Então, eu tinha liberdade para criar os meus voicings, os meus acordes, e para eventualmente criar melodias secundárias, contracantos, que não eram a melodia principal, que já estava sendo feita pelo bandolim, né? Então, tudo isso, Xará, Marcos, foi sendo armazenado no HD aqui, né, ao longo dos anos. E aí no baile, fui tocar em conjunto de baile, fazer música para o pessoal dançar. E o repertório era muito misturado, muito eclético. Eram sucessos, né? Conjunto de baile, sucessos, só que tinha rock, tinha MPB, tinha música pop, tinha samba, tinha de tudo no conjunto de baile, né? E aí era só ouvido, aí não tinha partitura, ninguém levava partitura para o ensaio. Não sei se eu cheguei a contar aqui na outra vez a história. Eu ia para o ensaio com um gravadorzinho, de fita cassete, para gravar o ensaio e chegar para cá em casa e tirar as músicas, né? Então, eu acho que tudo isso é que foi formando a minha fraseologia, vamos dizer assim, e até mesmo a coisa do acompanhamento. Quando eu mergulhei mais no universo do jazz norte-americano, aí eu fui ver que tinha uma linguagem diferente ali. Eu fui ver que tinha um jeito de fazer as melodias, de construir as melodias diferente. Que tinha um jeito de tocar os acordes diferente também, né? E aí eu comecei a estudar. Acho que essa é uma coisa também para vocês botarem uma estrelinha aí no que já está sendo falado já há algum tempo aqui, o estudo da harmonia. Não adianta querer improvisar se não souber harmonia, a não ser que você tenha um ouvido treinado, né, como muitos têm, desde berço. Começa ouvindo e tirando de ouvido, improvisando. Tem muitos músicos fabulosos assim. Aí você pode. Mas se você começa a estudar com aulas, como a gente está fazendo aqui, né? Trocando informações com outra pessoa, e se você pressupõe que vai ler uma partitura e vai falar a linguagem da música, vai falar em acordes, vai falar em escalas, vai falar em arpejos, se você está disposto a aprender isso, né? Então, é muito divertido, assim, mais do que divertido. Eu achei legal outro dia o Ticoria, né? Que deixou um texto muito bonito aí, recente, antes de partir. Sobre essa coisa, antes de tudo, não se esqueçam que tocar é uma coisa muito divertida, né? Eu fiquei surpreso quando li isso aí. E tocar e estudar a música, olha só, não é tocar. Tocar sempre foi divertido, mas estudar a música, quando você já faz as coisas e apenas consegue entender o que você faz, ou seja, estudar harmonia, né? Estudar improvisação, estudar harmonia, é muito divertido, é muito gratificante. Porque você já está fazendo, mas não sabe o que você está fazendo, né? Então, aí, se você estuda harmonia, você pode começar a, de maneira pensada, de caso pensado, construir as suas frases. É disso que os cursos de improvisação tratam, né? Como é que eu vou construir essa frase aqui? Por exemplo, em Odeon, que eu toquei essa música aqui um pedacinho. Até aqui, o que aconteceu até aqui? Ele começou a melodia na quinta do acorde, fez uma passagem cromática, depois voltou à escala diatônica e chegou na terça do acorde. Ou seja, ele fez uma ligação entre a quinta e a terça, no primeiro momento cromática e depois diatônica. Depois, se vocês quiserem esclarecer o que é cromático e diatônico, enfim, a gente pode falar sobre isso. Aí depois ele foi descendo com o mesmo ritmo, só que pela escala de Dó sustenido menor. Até chegar aqui, que é a tônica do acorde seguinte, que é Fá sustenido menor, né? Então, isso é uma melodia que eu tinha guardado na cabeça e tenho até hoje, de cor. Foi a música que eu toquei para tirar minha carteira da Ordem dos Músicos. Então, se você for analisar, você pode transpor isso, modificar isso, inverter isso, né? Você pode fazer, por exemplo, seguindo o mesmo princípio, ó.
Eu fiz a mesma ideia, só que subindo ao invés de descer, né? Eu posso fazer alternando as notas do acorde, ao invés de fazer um movimento escalar diatônico, eu posso fazer saltos. Começar com igualzinho ao que ele fez e dar saltos. Já é um outro tipo de construção de melodia, né? Posso tocar notas, por exemplo, ele está tocando notas repetidas. Eu posso brincar de repetir um pouquinho mais isso. Então, eu acho que esses são os princípios que a minha mente foi observando e foi criando para conectar os acordes e conectar as escalas a partir do entendimento da harmonia. Deixa eu te perguntar uma coisa, porque você aplicou isso a uma música brasileira, a um choro, né? Sim. Sei lá, uma progressão mais típica do jazz mesmo, como aqui a ideia é piano jazz, né? Tipo um ré sol dó, sei lá. E aí, se você puder começar a desenvolver uma ideia, tipo assim, pega um motivozinho e aí sai desenvolvendo e depois deixa o Marcos transcrever lá. Mas eu só não entendi o contexto harmônico. Você quer um 2-5-1 repetitivo, é isso? É, um 6-2-5, sei lá. Ah. Um turnaround. Um turnaround. Tá, então assim, ó, eu vou fazer esse 1-6-2-5 que o Nelson sugeriu no tom de Dó maior, certo? Que é um tom bem didático, vamos dizer assim, pelo fato da sua escala só ter as notas brancas do teclado, né? Dó maior. Escala de Dó maior, que é a primeira escala que todo pianista que quer estudar aprende, é a escala de Dó maior. Então, a gente vai pegar a escala de Dó maior e vai tocar 4 acordes sobre 4 notas específicas dessa escala, que são a tônica, a sexta, a segunda e a quinta. Certo? Muito bem. Só que ele pediu que eu fizesse isso num contexto mais jazzístico. Como eu vou interpretar esse conceito mais jazzístico? Eu poderia até fazer numa bossa nova, num ritmo de bossa nova, né? Mas posso também fazer num ritmo de swing mesmo, norte-americano, bebop, né? Swing. Então eu vou tentar construir aqui essa coisa que você me pediu, Nelson, de uma maneira inicial, ainda mais simples, no sentido de usar mais as notas brancas mesmo, né? E depois eu vou aos poucos alterando alguns acordes, algumas escalas desses acordes, em consequência, e vou tentar fazer uma coisa um pouco mais complexa em termos de uso escalar, certo? Para sair da escala puramente de Dó maior. E aí, enfim, depois a gente pode, eu não sei se eu vou conseguir me lembrar, porque eu não tô... Isso é outra coisa que eu queria falar sobre a improvisação. Eu tô literalmente improvisando tudo aqui, né? Eu não tô lendo nada aqui, não preparei nada de propósito para poder mostrar o que é improvisação, né? Porque hoje em dia eu tenho ouvido, hoje em dia não, já há muito tempo, a palavra improviso associado a coisa feita de qualquer maneira, de última hora, né? Não tem esse negócio, o cara fez de improviso, né? Tá tudo aí na base do improviso, como se fosse uma coisa pejorativa. Não, a gente está falando aqui de improvisação como a essência do jazz, certo? Como linguagem. Então é uma coisa que não tem nada de improviso, a não ser se você se permite criar na hora. Essa é a diferença, que para mim é a grande diferença, né? Por isso que eu falei, eu não sei o que eu vou fazer, eu vou realmente improvisar. O que não quer dizer que eu esteja inventando na hora. Eu estudei muito para poder chegar aqui e poder me dar essa liberdade, né? Então a liberdade é quase que um sinônimo de jazz. Mas ao mesmo tempo, o estudo prévio, né? Antes de você chegar a se dar essa liberdade, ele não tem muita liberdade, não. Você tem que ir ali estudando e entendendo o que você está fazendo para depois, se for o caso, até aquele poder explicar e conversar com outras pessoas, como agora, né? Então, ó. Thank you.
foi só nota branca. Basicamente, foram só quatro acordes, né? O tempo inteiro, mas depois de um tempão tentando só tocar as notas brancas e criar alguma melodia o mais simples possível, né? Se não me engano, foi alguma coisa assim, né? O que é que eu fiz aqui? Eu fiz uma melodia na hora usando quatro notas da escala, né? Só que aí, à medida que eu fui tocando, tentando ao máximo possível não sair desses quatro acordes que o Nelson me propôs, o que que eu fiz? Eu fui transformando, primeiro que eu digo lá na frente já, o acorde de sexto grau, que é o Lá menor, com sétima no caso, né? Em Lá dominante, em Lá com sétima, que vem a ser o acorde de preparação para o Ré menor, que é o segundo grau. Né, a gente, preparação é até um nome antigo, né? Eu lembro que na época lá do pessoal do Chorinho era prepara para o outro, prepara para aquele, era um nome assim que se usava muito para dominante. Agora é preparação de Mi, preparação de Fá. Esse termo meio que caiu em desuso, assim, mas é isso. Na essência, você tá aumentando o grau de tensão do acorde para preparar a chegada do acorde que vem, que no caso é a sua tônica, né? No caso, é o quinto grau do segundo. É o dominante do segundo. Então, nesse quinto grau do segundo, eu já tenho uma vasta, uma série de escalas possíveis para ser usada. A escala original, lembrem-se, que era a escala de Dó maior, né? Só que no caso, com baixo em Lá, é a mesma escala. Mas começando pela nota Lá na minha cabeça, ou não, começando pela nota Dó mesmo. Quer dizer, é um outro jeito que a escala soa de outro jeito já, né? Se você toca a mesma escala com baixo diferente. Guardem isso, pode parecer uma coisa simplória, né? Ah, é a mesma escala, só muda o baixo? É, mas isso já muda tudo, né? Lembra que eu falei daquela música do Hancock lá? Que tinha quatro compassos de Si menor, mas muitos baixistas tocavam com baixo em Mi? Tá dentro da escala, né? No caso, ali da escala de naquele pedaço específico, a escala de Lá maior. Mas ele botou o baixo diferente. Então, não só eu estava tocando o Dó maior com baixo em Lá, como eu transformei esse Lá num acorde dominante, que pela sua natureza é um acorde que tem um conflito interno, né? O acorde de dominante
ele, na sua estrutura, ele tem um conflito que pede para ser resolvido, que é o conflito entre a terça e a sétima. É o maior, tem outros. Conflito entre a sétima e a tônica também é um conflito. O que, que eu estou querendo dizer com conflito? É o que na teoria da música se chama de dissonância. Na teoria mais simples, se chama de dissonância. O que, que é dissonância? O que, que é o conflito. É um conflito sonoro. São duas notas que aparentemente não combinam muito bem. Ou se combinam, combinam mais por um tempo. Daqui a pouco elas têm que dar lugar a outras, né? Então, o espírito do acorde dominante, por ele ser um acorde que pede resolução, faz com que a gente aproveite esse acorde para carregar ainda mais de conflitos. Já que a gente sabe que vai resolver ali daqui a pouco, no compasso seguinte, aquele som dissonante ele vai dar lugar a um som menos dissonante, né? Não vai ser tão consonante como a tônica, porque a gente está indo para o segundo grau. Então já vai, se a gente parar por ali, já vai ficar um parado meio mal parado. Mas no dominante, o grau de tensão pode ser esgarçado propositalmente para que você possa sentir um relaxamento maior quando chega no Ré menor, certo? E aí acontece a mesma coisa no acorde seguinte, o acorde Sol com sétima, que é o acorde dominante para a tônica mesmo. Você pode também, em vez de tocar só a escala de Dó maior, que é a escala conhecida como mixolídia, né? A escala, qualquer escala tonal começando pela quinta é a escala mixolídia. De uma certa maneira a gente aprende assim. Mas a gente pode ver como escala de Dó maior e a gente pode transformar essa escala mixolídia em outras escalas alterando de propósito algumas notas dela, que geralmente são a nona, a décima primeira e a décima terceira, também conhecidas como tensões, né? Ou extensões. Sol, si, ré, fá, lá, dó, mi, dó, lá, fá, ré, si, sol. São as sete notas da escala vistas por terças. Essas quatro aqui constituindo o corpo do acorde, essas aqui constituindo as extensões. Então, se a gente altera essas aqui para cima ou para baixo, vindo para as pretas aqui, é como se a gente botasse mais pimenta na nossa comida ali que a gente está fazendo ali. Vai dar uma ardida, mas depois a gente vai tomar um golinho de alguma coisa e vai melhorar, né? Então, tem uma série de analogias que podem ser feitas dentro dessa pequena progressão, 1, 6, 2, 5, e que podem ser extrapoladas. Eu também aqui, na minha maneira de tocar, eu acabei tentando extrapolar até mesmo para um contexto de total liberdade cromática aqui. Ou seja, em um determinado momento, apesar de não mudar aqui, na mão esquerda, a minha mão direita, eu comecei a trabalhar com as 12 notas. As 12 notas, um conceito de improvisação sobre 12 notas e não se prender mais à escala daqueles acordes, né? É um conceito um pouco mais avançado, mas que aí você vai combinando essas 12 notas de acordo com o entendimento que você tem justamente de consonância e dissonância. Se você aprende essa relação, né, quais são os intervalos mais consonantes, quais são os intervalos mais dissonantes? Aí você começa a construir frases usando o teu conhecimento disso aí. Ó, vou fazer uma frase bem consonante dentro dela, apenas do ponto de vista horizontal ou melódico, mas que vai me criar uma dissonância muito grande em relação ao meu acorde aqui da mão esquerda, né? Então, na verdade, aqui está tudo certo e aqui está tudo certo, mas quando junto os dois, fica um negócio meio estranho. Pode soar errado ou pode soar muito bonito, porque é muito diferente. Então, por exemplo, um sol com sétima tocar dessa maneira pode ser muito bonito num determinado contexto. Agora, se você tocar dessa maneira aqui, já é uma outra maneira. Só que o processo de construção melódico foi o mesmo, rigorosamente o mesmo. Que é o quê? Construir uma melodia, fazendo acordes conhecidos como tríades, ou acordes perfeitos maiores, como o sol maior, né? Às vezes menores, na verdade, tríades diatônicas sobre a escala, né? Então, ó.
caber aqui. Agora eu vou fazer a mesma coisa, só que usando tríades também, que estão presentes, podem ser feitas, se usando uma escala que a gente chama de escala alterada, que é aquilo que eu falei. Eu alterei a nona, alterei a décima terceira e alterei a quinta. A gente pode pensar que alterou a décima primeira para cima ou a quinta para baixo. Eu prefiro pensar que alterou a quinta para baixo, porque a quinta é uma nota dispensável e alterável num acorde dominante, né? Então, o que eu fiz? Eu fiz duas tríades só. Eu fiz as tríades de Mi bemol maior e Ré bemol maior, subindo. Então, ó. Tríade de Mi bemol maior em cima de Sol com sétima aqui. Ré bemol maior. De novo a tríade de Mi bemol maior. De novo Ré bemol maior. Agora no estado fundamental. Mi bemol, no estado fundamental. E cair de novo no Dó com sétima maior. Isso aqui não é improvisação sobre 12 notas. Isso é improvisação sobre 7 notas, que são as 7 notas da escala alterada. Agora, partindo desse princípio, já que eu estou alterando, eu agora vou, em vez de fazer tríades, vou fazer acordes só por quartas, ou acordes quartais. E aí vou sair da escala alterada. Tô nem aí. Acabei mal. Né? Agora acabei bem, acabei na sexta. Eu tô tentando fazer de uma maneira bem simples aqui o voicing, para que vocês vejam que o que eu tô fazendo é Sol 7 e Dó com sétima maior. Não é a maneira melhor, não faria dessa maneira, né? Mas, para que fique visualmente claro o que eu tô fazendo aqui. Antes estava dentro da escala alterada. Agora não tá. Não. Perdão. Já passei por uma sonoridade quartal me permitindo sair da escala e fazer uma frase dentro de um conceito, que é um conceito das 12 notas, mas através de um padrão, que é esse padrão de acordes quartais. Tá, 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 respeitando isso. Isso era o meu princípio, e segurando o acorde aqui. Então, vocês viram que foram gradações, foram maneiras. É claro que a minha técnica não está em dia, não estou estudando, não tem show, né? Não dá para fazer show, então eu também não fico estudando muito, porque já estudei tanto a vida inteira, agora eu estou preparando aulas, dando aulas e tentando tocar, né? Agora eu fiquei mais estimulado, estou tocando aqui, estou vendo quanto eu estou tocando sujo, então estou mais estimulado para estudar. Mas independente da técnica estar em dia ou não, o pensamento da improvisação tá em dia aqui. Voltei para a escala diatônica. A escala. Outra escala. Que escala é essa? Quem pode responder? Essa. Que escala é essa? Escala de tons inteiros que eu usei só uma vez. Eu não tinha usado ela durante todo o trecho que eu toquei, mas me veio na cabeça agora. Então quis mostrar para vocês que esses acordes, é muita coisa para falar, esses acordes dominantes que eu transformei, que era o sexto grau, que era, não era dominante, era menor, eu transformei em dominante. E o próprio dominante, que é o quinto, eu usei para carregar mais
a minha improvisação, carregada de dissonâncias. E chegou a um ponto que até o tônico e o segundo grau, não sei se você percebeu, Nelson, até o dó maior, né, e o ré menor, virou tudo, é, entendeu? Eu mantive na esquerda, mas na direita eu entendeu? Então, assim, são... Às vezes até na esquerda. Você... Também mudei, né? É. Pois é, cara, eu sou incontrolável assim quando eu tô sozinho, é óbvio, né? Se eu tivesse tocando em conjunto, mas é incontrolável a vontade de ir criando novos acordes. E o piano permite, olha quantas teclas aqui. Então o piano pede isso. Eu também sinto essa vontade de ir entortando, de ir modificando. E é claro, se a música também é simples demais, vamos respeitar a simplicidade dela. Tô falando das possibilidades que você me perguntou. Vou chamar agora o Carlos Calage. Eu vou tentar fazer, eu tô num momento meio intermediário ali, tô começando, faz um tempinho que eu tô estudando jazz, e uma coisa que me pega muito, que eu vejo nas músicas, que eu queria tentar entender melhor, e aí eu queria tanto que tu pudesse, se tu pudesse dar uma, mostrar um pouco, falar um pouco, e também um direcionamento da onde eu posso, do que eu posso estudar para chegar nisso. Que é, por exemplo, eu não vou saber explicar exatamente, mas quando estão tocando as músicas, tem os acordes ali, né? E tem os acordes passagem que eu vejo, e tem acordes extras, além desses, às vezes eles estão fazendo cromaticamente, né? Sim. Para chegar em algum acorde ali. E às vezes eles pegam acordes que estão totalmente... Isso que eu queria entender, da onde surgem esses, como é que eu não sei se eu consegui... Mais ou menos, eu tô tentando te acompanhar seu raciocínio, eu tô tentando associar ele a alguma música, se você puder exemplificar com alguma música, né, porque por enquanto você falou de acordes de passagem, às vezes cromáticos, se não me engano, é isso? Eu queria entender, por exemplo, tem um 251 ali, né, mas para chegar no... Além do quinto acorde ali, ele tá pegando acordes extras. Eles fazem muitos pulos, né? E eu não entendo se são apenas acordes passagem ou se são inversões o acorde com várias dissonâncias. Pode ser as duas coisas, né? Por exemplo, aproveitando esse... Eu não sei se vai te responder, se não, pergunta de novo. Mas aproveitando essa passagem aqui, que eu toquei, de quatro acordes, né? A princípio, tem o que é importante saber aí, no na minha visão. Você tem um centro tonal, você tem um acorde e uma referência que é a tônica dessa progressão. Você tem que analisar o contexto. É por isso que eu falei, tem que ver qual é a música. Mas usando essa progressão, que não é uma música, é uma progressão que eu improvisei em cima dela, né? Então, o que eu preciso ter claramente? O meu ponto de partida, o meu ponto de chegada e o que tem no meio, né? Agora, são só quatro acordes. O ponto de partida e de chegada são o mesmo, que é o tônico, é o primeiro grau. Nesse meio aí, o que tem? Tem o sexto grau, tem o segundo e tem o quinto. Eles têm a mesma natureza, vamos dizer assim? Eles são da mesma categoria, eles têm a mesma função, que é algo que o estudo da harmonia te dá esse entendimento. Qual é a função desses acordes aí? Né? O primeiro grau, o nome já está dizendo, a função dele é ser a tônica daquela progressão, daquela música que seja. O quinto grau eu já dei a dica que é o dominante, né? É aquele acorde que a gente carrega de tensão se a gente quiser, ou pelo menos aproveita que já está contida nele, que é a tensão entre a terça e a sétima do acorde, e que transforma ele numa natureza oposta do tônico. Por isso tem essa coisa dialética mesmo, assim, da dissonância, consonância, da tensão e do repouso, né? A música tonal tem muito isso. Então a gente não pode esquecer e transformar só em notas e graus e palavras, né, técnicas, se a gente não entender isso. A gente está lidando com repouso e movimento, repouso e movimento. É uma oposição, né? Uma hora você está querendo variar, está querendo se mexer mais, e uma hora você está querendo se mexer menos, sossegar mais. Isso em quatro acordes, né? Então, por exemplo, o primeiro é o acorde do sossego,
O quinto é o acorde do agito, vamos dizer assim. Mas e o sexto? Se a gente analisar o sexto ele é muito parecido com o primeiro. Tem três notas em comum, né? Dó com sétima maior, dó, mi, sol, si. Lá menor com sétima, lá dó, mi, sol. São três notas em comum. Sendo que, no caso, ó, dó, mi, sol, si aqui, lá dó, mi, sol aqui, ó. Você tem a terça, a quinta e a sétima de lá comuns, a tônica, a terça e a quinta de dó. Então, eles são considerados acordes da mesma área. Um pode substituir o outro, certo? Então, lembra lá do Odeon, que eu toquei no início? Eu fiz um, cinco, um. Mas eu poderia ficar só em um. E mudar só aqui. Ou até mesmo não mudar. Se eu quiser simplificar, eu posso tirar a essência daquela passagem ali. A essência de dó maior e lá menor é basicamente a mesma. Eles estão os dois naquela natureza do repouso. E aí o que eu fiz? Eu transformei esse acorde, que seria da área tônica, num acorde dominante. Eu alterei a terça dele, fiz ele. Aí já fiz uma alteração. Talvez, não sei se é isso que você está perguntando. Eu poderia fazer mais ainda. Eu poderia pegar esse acorde e usar, como fiz, usar tríades superiores dele aqui, né? Tríades usando a escala que eu escolhi para esse acorde. E isso já dá uma sensação de que eu estou trocando de acorde. Mas eu não estou. No fundo, eu estou ainda em Lá com sétimo, né? Então, assim, tem várias maneiras, Carlos, de fazer isso que você está colocando, né? De analisar, na verdade, você está querendo analisar uma situação que eu estou hipoteticamente, né, criando aqui. Você pode pegar o mesmo acorde e tocar em inversões diferentes, né? Então, ó, um dó maior, eu toquei aqui às vezes com baixo em mi, às vezes eu toquei, né, com baixo em sol. Então isso, será que para quem está ouvindo e não está ligado, o ouvido não está treinado e a mente não está consciente, mas parece outro acorde, mas não é outro acorde, é o mesmo. Ó. Isso só usando as quatro notas, sem falar das outras notas da escala que eu poderia usar como adornos, né? Como embelezamento. Então às vezes uma simples mudança de posição do acorde te dá uma sensação de que está havendo uns acordes de passagem e não são, né? Então a gente teria que analisar caso a caso aí. Te respondi mais ou menos, não? Essa parte, na verdade, eu entendo bem, mas eu tinha que ter preparado, na verdade, um pouco melhor essa... Mas talvez falasse um pouco desses acordes de passagem, como é que eu posso explorar isso. Carlos, deixa eu ver se eu completo a tua pergunta. Uhum. Por favor. Pode ser? Marquinhos, faz assim, eu acho que, não sei se é exatamente isso, mas o que eu senti, por exemplo, mostra pro Carlos assim, fazer Ré menor, Sol 7, Dó. Depois você bota Ré menor, Lá bemol 7, 13, Sol 7, Dó. Depois Lá bemol, Sol 7, 13, Ré bemol 7, Dó. Depois Ré menor, Ré bemol, Dó. Depois, aí, isso colocando essas opções que ele vai sacar, que são o uso de acordes dominantes secundários, subsimples, etc. Então, ó, isso que o Nelson falou. Qual foi o outro que você falou, Nelson? Ah, o Lá 7 também? Lá 7 também? Você pode fazer assim, por exemplo. Faz em ritmo, só pra gente sentir. Você faz assim, Ré menor, Sol, Dó. Depois Ré menor, Ré bemol, Dó. Você fez aí. Depois você vai fazer Ré menor, Lá bemol 7, Sol 7, Dó. Ah, mas aí tem que aumentar o ritmo harmônico, tá? Ó, o primeiro caso, o caso mais diatônico. Ré menor, Sol 7 e Dó. Agora, Ré menor, o Ré bemol 7 substituindo o Sol 7. Isso seria uma maneira que talvez você tenha percebido como um acorde de passagem cromático. Também pode ser entendido assim. Mas, na verdade, é um substituto do quinto grau. Se você olhar aqui, ó, eles têm o mesmo trítono, só que invertido. No caso de Sol 7,
A gente tem terça, si, sétima, fá. No caso de ré bemol 7, a gente tem sétima, si, terça, fá. Então, é uma maneira diferente, através apenas da troca de baixo, de você criar um acorde substituto. Ele leva esse nome mesmo, substituto do quinto, né? E aí ele falou mais, então faz isso também para o sol, né? Só que eu não tinha ainda um dominante para o sol, eu estava vindo do ré menor, né? Mas eu vou aumentar então o ritmo harmônico, vou botar um segundo acorde antes de chegar ao sol para fazer uma preparação para o sol. Então, ó. Esse acorde não existia. Eu tava vindo daqui para cá. Agora eu fiz. Isso que eu fiz aqui é o mesmo princípio que eu fiz aqui. Certo? Então, ó. Então, disso. Eu posso fazer isso. Obrigado, Nelson. É um exemplo de reharmonização, onde a gente tem uma estrutura que é aquela estrutura. Subdominante, dominante, tônica. Eu falei pouco do subdominante, né? Mas o subdominante está no meio do caminho, entre o dominante e o tônico, né? Aquela analogia assim, olha. Você está na tua casa, né? E ainda mais agora em tempos de pandemia, é uma boa analogia. Você está na tua casa. E aí você tem que sair para ir para algum outro lugar. Não é recomendável, né? Mas vamos dizer que você tem que levar alguma coisa para tua mãe. Tá. Aí tua mãe, você não sabe, negócio do vírus, então máscara, ela lá, você aqui. Não é um ambiente muito confortável durante a pandemia, certo? E mesmo se não fosse, não é a tua casa, é a casa da tua mãe, para quem já não mora com a mãe. Então, aquilo ali, depois você vai ter que voltar para casa, né? Entre esses dois tem a rua, tem o carro, você está dirigindo, você tem que ficar ligado. É um ambiente mais tenso, ainda mais no Rio de Janeiro, né? É um ambiente tenso. Então, a casa da gente é a tônica. A rua é a dominante, né? A rua é com todos os seus perigos, vamos dizer assim, e todas as suas delícias, né? Agora, cuidado. E a casa da mãe é a subdominante, vamos supor. Ou a do amigo, tô falando da mãe, mas pode ser a do amigo, né? É um lugar que você se sente confortável também, mas não é um conforto mesmo, né? Porque você ainda não voltou para tua casa. Então, essas passagens da música, essas sequências de acordes, lidam principalmente na música tonal. Na música modal tem isso também. A gente pode falar sobre isso depois, sobre modalismo. Mas na música tonal, isso é levado aos seus estertores, né? Isso assim, você, se você quiser, você capricha na sensação de repouso quando você estiver na área da tônica. Você capricha na área na tensão quando você estiver na área dominante. E você tem um meio termo que você pode usar para fazer o que o Nelson sugeriu. Quer dizer, na verdade ele sugeriu para substituir o dominante. Mas você pode usar o subdominante para criar um meio termo entre a tônica e a dominante. E nisso aí você tem vários acordes que você pode usar para criar movimento, né? O tônico, o primeiro, ele pode ser substituído eventualmente pelo sexto. Pode ser substituído até pelo terceiro. Porque se você pensar Dó, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si, Ré, também tem três notas em comum entre os dois, né? Mi, Sol, Si tem aqui, Mi, Sol, Si tem aqui. Então, eventualmente, dependendo da progressão, você pode usar um acorde Mi menor no lugar de um Dó maior. E olha que curioso, esse mesmo Mi menor também tem três notas em comum com o Sol 7, que é o oposto do Dó, que é o quinto grau. Então você tem Sol, Si, Ré, Fá e tem Mi, Sol, Si, Ré aqui. E agora? Tem três notas em comum, com Dó e com Sol. Então, o que que... Tudo bem, ele é um acorde coringa. Dependendo da inversão que você use, o terceiro grau, que é o Mi menor, ele pode soar como dominante, né? Então, se você pega um Mi menor
com sétima. E bota com baixo na terça. Parece que eu tô fazendo 1-5-1, né? 1-5-1-5, mas não é. É 1-3-1-3-1-3-1. E eu também posso fazer esse mesmo Mi menor como resolução do acorde, por exemplo, de Sol com sétima. Se eu botar o baixo na sétima. É o mesmo acorde Mi menor que antes eu usei para substituir o dominante, agora eu tô usando para substituir o tônico. Ficou claro isso? Então, a gente conhecendo as funções tonais, as funções de cada acorde, na sua essência e na sua multiplicidade, né, nas várias possibilidades, a gente pode criar vários acordes de passagem, como você, Carlos, sugeriu aí. Vamos falar agora com Felipe Anuati. Opa, boa noite, Nelson, boa noite, Marcos, boa noite, pessoal. Boa noite. A minha pergunta é a seguinte, como é que eu diria até mais uma pergunta de um apreciador musical do que de um músico, que é como é que eu sei que um improviso é bom, como é que eu separo um bom improviso do mau improviso? Eu tô lá ouvindo uma música, seja ao vivo, seja gravada, e aí terminou o solo, eu posso dizer, puta, isso foi um puta solo ou foi um solo mais ou menos? Rapaz, essa sua pergunta é uma pergunta muito difícil, porque é muito subjetiva, né? Muito subjetiva. É difícil e é boa ao mesmo tempo, porque a gente passa por isso, né, Nelson? A gente passa por isso muito. Principalmente da nossa própria cobrança, né? Da nossa autocobrança, fora da cobrança dos outros, que, por exemplo, do produtor de um disco, do diretor musical de uma certa situação que a gente esteja tocando, né? A gente tem que estar aberto por exemplo, a um cara. A gente acabou de fazer um improviso no disco, numa gravação, Nelson me chama para gravar o disco dele. Aí eu vou lá gravar, faço um improviso. Eu adorei, mas ele não gostou. Ele pode pedir para mim, pô, Marquinhos, faz outro aí. Pô, você toca melhor que isso, faz outro aí. Só que eu já sei que eu não vou conseguir fazer melhor que aquilo, pelo menos na minha energia ali naquele momento, né? Eu acreditei que eu dei toda a minha energia ali, se eu for fazer um outro, eu vou fazer um pior do que aquele. Então, dentro dessa... Nunca aconteceu isso, tá? Isso é uma situação que veio na minha cabeça Marquinhos, agora. Marquinhos, seus solos são cada vez melhores. Obrigado, Nelson. Não, realmente nunca aconteceu isso, mas poderia acontecer, já aconteceu. Acontece frequentemente em outras situações, né? Mas acontece mais mesmo é com a autocobrança. Como é que... Será que eu fico satisfeito? Será que eu quero fazer outro? Será que eu não quero? Então, eu acho que, em primeiro lugar, isso é muito subjetivo, né? É uma questão de expectativas que você cria e coloca para você mesmo. Agora, é claro que tudo se relaciona com o contexto que você está, né? Se você está fazendo um solo jazzístico, por exemplo, numa situação, numa ciranda, numa música de roda, numa ciranda, o solo pode ser lindo e super bem construído, mas ele pode estar desapropriado, inapropriado. Ele pode estar fora do melhor lugar dele, né? E ao mesmo tempo, imagina um solo de guitarra, de rock, ou de piano, aqueles piano de rock. Um solo espetacular, mas pode ficar meio ruim num contexto diferente, né? Então, tudo isso tem que ser levado em conta, né? Felipe, né, que perguntou? Foi Felipe? Tudo isso tem que ser levado em conta, Felipe, porque... Não é só notas, as notas que você escolhe, ou as escalas que você usa, que vão dizer se o teu solo tá bom ou se não tá. Ou, mais ainda, a quantidade de notas, né? Tem muito músico, principalmente quando começa a dominar mais o instrumento e consegue dominar mais as escalas e os arpejos, as construções de frase e tudo, começa a querer tocar mais notas e colocar mais notas, porque começa a ficar muito, muito gostoso, né? Você começa a conseguir fazer um monte de coisa. E no caso do piano, com a mão esquerda, você começa a querer improvisar com a mão esquerda também. Aí o baixista já começa a reclamar, te olhar de cara feia, se tem baixista, né? são situações, né? Uma vez eu passei por isso. Um caso aqui engraçado com o Márcio Montarroios, né? Saudoso Márcio Montarroios. Eu fui tocar com ele uma vez, há muito tempo, eu tinha 20 e poucos anos.
E ele estava me mostrando a música, né? Eu fui na casa dele, tinha o baixista, que era o André Neiva, que aliás eu conheci o Nelson e o André mais ou menos junto, assim, e o baterista era o Claudinho Infante, e só, era o, e o Márcio no trompete. A gente, eu era o único novo, estava aprendendo, eles já tocavam com o Márcio, e eu fui na casa dele, tinha um estúdio lá, aqui em São Conrado. A gente, ele tava me ensinando aí, porque ele também toca piano, tocava muito bem piano, tava me ensinando e tal. E aí eu, antes do conjunto tocar, do grupo se reunir para tocar, eu tava tocando, né, e tava usando muito a mão esquerda. Aí ele falou assim, ele era muito engraçado, ele falou assim, não, queridão, não, queridão, não faça isso, queridão. Tem um rapaz ali que foi contratado só para fazer isso. Então, essa eu achava que eu tava arrasando, entendeu? Porque eu tava usando aqui e tal, mas não, é daqui para cá só. Então são muitas variáveis, sabe? Sobre como é que você vai avaliar se um improviso tá bom ou se não tá. A primeira coisa que você, na minha visão, e eu acho que o Nelson concorda comigo e a maioria dos músicos concorda, é ver se o ritmo tá bom, se o ritmo tá preciso, né? Independente das notas, esquece as notas. Se o ritmo não tiver preciso, não tá bom, né? O ritmo tem preponderância, né? O ritmo, a gente tem que, né, tem que tirar o chapéu, porque o ritmo, ele, se ele não tiver legal, não adianta saber acorde, não saber, vai ficar uma confusão danada. Então, ouve o ritmo, você está tocando as notas no lugar certo. O swing, o que é o swing? É uma combinação de ritmo com expressividade, né? Tá te dando vontade de se movimentar, tá te dando, nem que seja uma movimentação de substâncias químicas no corpo, você tá ficando, né? Você tá ficando empolgado com aquele negócio ali. Então é porque o ritmo deve estar bom. Agora, às vezes pode ter uma nota também que tá fora da escala do acorde, né? Você faz uma coisa linda, mas tem uma nota lá que não ficou legal. Aí, como é que você faz? Você refaz só aquela frase, se você tiver oportunidade, ou deixa aquela nota? São considerações. Por exemplo, nessa sequência básica que a gente está estudando aqui, que a gente está praticando aqui, se na hora do acorde de sol com sétima, eu estou fazendo um negócio lindo e tal, mas de repente eu... toquei a nota dó e fiquei nela, mas ainda não chegou no dó. O dó, eu estou entortando o acorde de sol e estou fazendo uma série de notas usando as escalas alteradas, as notas de tensão alteradas, e de repente eu toco um dó e fico nele. Pode ser muito chocante, pode ser muito gritante isso, porque é uma nota que a gente considera como evitada, vamos dizer assim, porque é a nota que você vai chegar nela, né? E você está fazendo um acorde torto aqui. Aí você faz. Perdão. Agora, em certos contextos, até isso pode ser bom também, né? Naquele contexto que eu estava tocando ali, onde eu fui gradativamente entortando mais, até isso pode ser bom. Então, mais uma vez, é muito difícil generalizar. Eu generalizaria só para ter uma conclusão, assim, né? Uma assertividade sobre essa tua pergunta. O ritmo tem que estar bom, você tem que estar consciente da harmonia, você tem que estar com as escalas e os arpejos de todos os acordes debaixo do dedo. Você tem que, de preferência, não chegar com ideias muito pré-concebidas, já que é um improviso, deixar a sua mente criar, deixar seu espírito criar. Você tem que ter ouvido muita coisa para que isso aconteça, para que você possa chegar na hora e criar. Ouvido e lido, lembra que eu falei no início aqui que eu li muito antes de ouvir, aquilo ficou guardado, né? Então você tem que ter uma experiência muito grande na criação de melodias, de preferência com consciência, que é o estudo da harmonia. E no final das contas, se adaptar ao contexto, aquilo que eu falei antes, né? Qual é o contexto? Então são muitas variáveis que você tem que combinar aí, certo? Marquinhos, se eu fazer um complemento, uma vez eu fui assistir um workshop quando o Michael Brecker veio ao Brasil. Tem uma frase que ele falou nesse workshop que marcou a minha vida para sempre. Engraçado, né? Às vezes o cara fala um negócio e você fala, cara, que importante isso. Corroborando com que o Marquinhos falou, que o Marquinhos falou o seguinte, quando você vai tocar, o ritmo é muito importante. O Michael Brecker falou, ele chamou o ritmo de tempo.
de você ter um tempo bom, né? E aí ele falou um negócio nesse workshop que me marcou. Ele falou assim: eu prefiro mil vezes, I prefer a thousand times. Ele não falou assim, eu prefiro 10 vezes mais. Ele falou, eu prefiro 1000 vezes ouvir a nota errada no tempo certo do que ouvir a nota certa no tempo errado. É, isso aí. Então, eu acho que um dos padrões de julgamento, de fato, é o tempo. Se o timing tá legal, se você tocou uma nota no tempo bom, a nota pode ser até errada, cara, mas ela soa bem, ela acha seu lugar. O tempo é muito importante, o timing é muito importante. A segunda coisa que eu quero falar, corroborando isso aí, que ele falou da harmonia, conhecer a harmonia, os arpejos, os acordes, as escalas, saber o som do acorde. Eu fiz exatamente essa pergunta que você fez para o Marquinhos, Felipe. Fiz para um professor meu, na época que eu estudava no GIT. Exatamente a mesma progressão, a mesma pergunta. Eu perguntei para ele, como é que eu sei se meu solo está bom ou não está? Falei do meu especificamente. Como é que eu faço um solo e como é que eu consigo julgar se está bacana ou se não se não está bacana o meu solo? E eu estava especificamente falando em improvisar no jazz, tá? É diferente, cada estilo tem uma coisa diferente, eu estava falando no jazz. Ele me deu uma sugestão, ele falou, Nelson, você vai pegar uma música, certo? Na época não tinha gravação em várias pistas, só se fosse uma coisa profissional, né? Então o que ele falou? Você vai fazer o seguinte, você pega dois gravadores, na época não tinha, né? Multipistas, nem nada disso. Pega dois gravadores, bota uma fita tocando um backing track, uma base de uma música que você vai improvisar e ouve no teu fone. E pega a tua guitarra e fica improvisando em cima dessa música e gravando no outro gravador. De forma que quando você for ouvir a fita onde você gravou, você não vai ouvir a harmonia, você só vai ouvir o teu solo. E o solo do guitarrista normalmente é single line, né? Você não faz harmonia no solo, você só toca melodia. Aí ele falou assim, depois você vai lá no meio da música, dá play ali no meio da música, e quando você ouvir, presta atenção se você sabe dizer exatamente em que acorde você está tocando naquela hora. Se você souber, tá bacana o teu solo. Interessante, resposta do meu professor. Ou seja, eu passei a vida inteira, a maior parte da minha vida, tocando em trio de guitarra, que é guitarra, baixo, bateria, aonde eu tenho que contar toda a história da harmonia melodicamente, no meu improviso. Se eu não fizer isso, fica um solo sem movimento. Eu tenho que fazer todas essas coisas de harmonia que o Marquinho falou com as melodias. O piano, às vezes, ele pode ainda se ajudar com a mão esquerda ali. Mas se o cara está fazendo tudo em oitavas, ou se ele está tocando só... Tem hora que o pianista tira a mão esquerda e fica só na mão direita, ele tem que dar o sentido da harmonia, tem que dar o sentido do que está acontecendo. Então, se, assim, querendo completar um pouco isso, com essa experiência que eu tive como aluno duas vezes, uma perguntando para um professor meu e outra ouvindo no workshop do Michael Brecker. Tá? Ô Nelson... Essa do Michael Brecker, eu não me lembro dele ter falado isso, mas, assim, mas é o meu princípio também. É o meu princípio. Se o ritmo tá ruim, é ele que eu vou batalhar para consertar. Quando eu vou gravar, seja solo, seja acompanhamento, então, fazendo base, se sai do ritmo, nem fala, né? É horrível. Você tem que tá swingando, você tem que estar preciso no ritmo. Agora, isso que você falou que eu não conhecia, que seu professor te deu, né, essa dica aí, muito interessante, porque aí já tem a ver com o ouvido harmônico, né? Aí tá resolvido o ritmo, você tá swingando, tá legal, o ritmo ou o tempo, né? Você tá com uma consciência precisa do pulso da música ali e tá dialogando com aquele pulso, né? Que a gente às vezes pensa que é o metrônomo, mas não precisa ser o metrônomo ou o clique, pode ser um pulso que corre às vezes, que atrasa às vezes, né? Até o pulso da música ele pode ser fluido, mas você tem que acompanhar esse pulso, né? Então, muito bem. E aí você não tá fora do ritmo se você corre, você tá dentro do ritmo, mas você tá fluindo, aumentando o andamento, isso é muito comum na música clássica, ou diminuindo o andamento, isso é até uma questão assim, entre quem toca muita música pop e depois vai querer tocar jazz, porque o pessoal da música pop muito acostumado a tocar com clique, né? E no jazz a gente pode tocar com clique, mas
o clique limita esse tipo de expressividade em termos de agógica. Agógica é uma palavra que se usa para essas variações de andamento durante a música, no decorrer da música. Então, considerando que a parte rítmica está boa, se você não sabe, na hora que vai ouvir, qual é o acorde que você está, porque quando tem a melodia fica mais fácil, né? Você já decorou a melodia daquela música, e aí você toca a melodia, eu sei que eu estou no segundo grau, se você estudou antes, vamos dizer assim. Mas na hora do solo, se você sai tocando as notas da escala, porque você sabe que todas as notas da escala funcionam ali, vamos supor, né? É uma coisa que a gente ensina para os nossos alunos. Olha, acabamos de falar aqui, se você tocar a nota no ritmo certo, mesmo que seja uma nota errada, pode ficar bom, né? Tudo bem. Mas pode ficar fora daquilo que é mais, vamos dizer assim, adequado para aquele momento, para aquele estilo. Então, é importante você saber, pelo menos, o acorde que você está. Se você ouve, isso aí é muito legal, essa dica aí. Que acorde que eu tô, né? Dentro dessa música que eu toquei aqui no início, Dolphin Dance. Parou a gravação no meio, onde que eu tô? Eu tenho que saber, né? De preferência. Agora, tem uma questão de fraseologia, né, Nelson? Tem uma questão de construção do solo também, que às vezes está tudo certo, mas às vezes não está bom. Não está bom por quê? Eu acho que é porque não está contando uma história, aquilo que você falou aí, né? Você pode tocar todas as notas certas, todos os ritmos certos, pode impressionar pelo virtuosismo, mas aquilo que eu falei, pode não ter nenhum impacto sobre quem está ouvindo. O cara está ouvindo lá e não está se emocionando, não tá arrepiando, não está sentindo um calor súbito, não está sentindo uma felicidade por te ouvir. E aí eu acho que esse contar uma história é o que a gente busca como improvisador, né? É a nossa busca para a vida inteira. Eu vi um pedaço do teu workshop, vi quase tudo do seu workshop, até para me inspirar, e você falou... O que foi uma coisa que você falou lá? Agora até me fugiu. Sobre certos leaks a palavras. Você usou muito a coisa da linguagem, né? E aí você falou isso aqui. Tinha um exemplo que era assim, né? Então, esse leak, vamos dizer assim, é uma palavra em inglês para dizer uma carta que você tem na manga, que você já estudou antes e usa de vez em quando. Ele é super jazzístico, ele é super bem construído, ele é super apropriado. Mas se você começa a tocar e toda hora você faz isso... pode ficar excessivo, né? Então, esse equilíbrio, viu, Felipe? Foi o Felipe ainda que perguntou? Eu acho que o equilíbrio entre a criatividade... o uso de notas dentro da escala, o uso de notas fora da escala, sabe? O equilíbrio entre uniformidade e variedade, no final das contas, pode ser uma análise técnica se funcionou ou não. Mas, para mim, no final das contas, é se te faz sorrir, se te faz se sentir bem com aquilo que você acabou de ouvir. E se também os outros que estão ali compartilhando também sentem o mesmo, né? Marquinho, a gente tem mais duas pessoas para perguntar, então vou liberar aqui para Selma Ranieri Viana fazer a pergunta dela. Vamos lá, Selma. Oi? Oi, agora sim. Eu tocava papapá, partita, bossa nova, tipo, eu quero liberar com Sem partitura. Tocar sem ler. Aí eu peguei. É isso? Você quer tocar sem ler a partitura? Quer se libertar da partitura? É! Agora eu peguei. Eu peguei assim. Músicas de jazz. Sim. A relação entre a música jazzística, né? Eu não sei se é isso que você quer dizer. Você quer perguntar. A relação, a diferença talvez mais marcante entre o jazz e aquilo que não é considerado jazz, você falou, por exemplo, de partitas, né, de bar, o que que a gente vê, assim, qual é a diferença entre tocar jazz e bossa nova, que você falou também, e tocar uma partita? É curioso, isso dá também uma discussão. É que na música de bar, todas as notas estão escritas na partitura, então você tem que ler e tem que
executar ali aquilo direitinho. Como eu falei, o ritmo tem que estar bom, as notas tem que estar boas, tem que estar tudo certo. Na concepção do jazz, no que seja jazz, que vale para a bossa nova, vale para o samba, vale para o baião, vale para a marchinha, vale para tudo, né? Para o tango, vale para qualquer música. Porque é uma linguagem, é um jeito de tocar. Nesse jeito de tocar, você tem que fazer escolhas. Você vê ali uma informação que não é uma nota na pauta. Você vê uma cifra. Estou vendo aqui, ó, uma cifra aqui, Lá menor com sexta. Lá menor com sexta. O que é isso? O que é um Lá menor com sexta? Você tem que saber fazer um Lá menor com sexta, né? Então, para você se libertar desse processo de tocar só música escrita, nota por nota, e começar a improvisar, tocar jazz e tal, é importante que você entenda o processo de formação de acordes e as escalas que estão atreladas a esses acordes. Porque aí você vai poder, entendendo, você pode também criar suas novas maneiras. Por exemplo, falei do Lá menor com sexta, né? O que é um Lá menor? Lá do Mi. E a sexta está aqui, Fá sustenido. Mas sabendo que isso é um conceito que me traz uma ideia de um acorde menor com mais uma nota, que é a sexta, eu posso fazer ele em diversos lugares do piano, né? Na partitura vem escrito aquele lugar exato. Na cifra, não. Na cifra, você até pode escolher. Você pode, não. Você tem que escolher, né? Então, se for uma bossa nova, por exemplo, eu posso fazer... esse acorde é o acorde chave, vamos dizer assim, é um acorde marcante da música Corcovado, do Tom Jobim, né? Então, eu posso tirar a tônica daqui, botar aqui. Já vou dizer por quê. Aqui ficou um apinhado de notas muito próximas, Dó, Mi, Fá sustenido. Eu vou dar uma rearrumada nessas notas para ficar com intervalos um pouco maiores. Então, eu vou tirar esse Fá sustenido daqui e vou botar aqui. E agora eu vou começar a fazer um ritmo de samba, né? De samba de bossa nova. Aqui na mão direita, como se fosse um tamborim. E aqui na mão esquerda eu vou fazer um ritmo também diferente do da direita, fazendo a tônica e a quinta do acorde. Tônica Lá, quinta Mi, certo? Então, um, dois, um e dois. Agora eu posso variar esse acorde. Agora eu vou acrescentar uma nota que não está escrita na cifra. Eu vou acrescentar a 11ª. Entende? Então eu estou fazendo uma base aqui, como se fosse até um surdo, né? Mais sutil, mais suave. Um, dois. Um, dois. Na mão direita eu estou fazendo o acorde, nas duas, né? Que foi pedido, Lá menor com sexta. Como eu sei a escala, eu sei que eu também posso botar a nona e posso botar a 11ª. E estou fazendo em vários lugares diferentes do piano, dentro do ritmo de bossa nova. Entende? Então é isso, assim. Eu espero que seja isso que você tenha perguntado. Para sair da partitura, você tem que aprender uma série de coisas ligadas à harmonia e ao ritmo, ao contexto rítmico daquele estilo que você precisa tocar, e ver também o contexto instrumental. Porque é curioso que ninguém fez essa pergunta até agora, né? Mas o jeito de tocar sozinho é completamente diferente do jeito de tocar com mais um músico. E se esse outro músico for um baixista, é completamente diferente do que se for um flautista, ou uma cantora, ou um cantor, né? Claro, sim. E se você tocar com um baixista e um baterista, já muda tudo de novo. Muda tudo. Entende? Claro. Então, são muitas variáveis, né? Que a gente precisa, pouco a pouco, com o tempo, ir aprendendo essas variáveis aí. Você é ótimo. É o mestre. Obrigado. Obrigado. Tem mais uma pergunta aqui do Raume Souza. Vou liberar. Olá, boa noite a todos. Boa. Aí. Boa noite a Marcos e aos outros e outras, né, que estão acompanhando aqui, Nelson. Dizer que é um prazer estar participando aqui. Eu assisti
um aulão do Marcos lá no site Fica a Dica e achei bem interessante, então resolvi participar hoje aqui também. A minha pergunta é o seguinte, eu posso usar as mesmas tensões da tônica na subdominante, tipo, o acorde subdominante ele pode ser formado com as mesmas tensões do acorde de tônica. E a outra pergunta é o seguinte, é porque eu toco acordeon e eu vi que você toca acordeon também. No aulão que você fez lá, você usava bastante dedos assim para fazer os acordes, né? Porque as duas mãos no acorde sol com sétima, nona e décima terceira, por exemplo. Você falava de acorde... me esqueci agora o termo que você utilizava lá. Mas usava geralmente dois dedos na mão direita e mais cinco ou quatro dedos na mão esquerda, o contrário. Acho que o contrário. O contrário, isso. E eu fiquei tentando fazer aquilo na sanfona aqui e não dá para fazer, não dá, às vezes não dá para você utilizar, por exemplo, no caso do sol, sete com nove e décima terceira, se não me engano era isso. Ou era um outro acorde lá que você utilizou, que tinha também a décima primeira. Eu sei que tinha que usar bastante dedos, então, como você faria isso na sanfona? Teria que suprimir algumas notas, teria que... Né? Sim. Então, essa é a segunda pergunta. A primeira é sobre o... Dó, as tensões do tônico e subdominante, né? Raulmi, muito legal. Obrigado pelas perguntas. Aliás, obrigado a todos. Só teve pergunta boa aqui, né? Eu tentei responder da melhor forma possível, mas às vezes dá vontade de falar muito, porque esse assunto me fascina muito, que é o assunto da improvisação e da harmonia, né? Então, assim, daria pra gente conversar realmente a vida inteira sobre esse assunto. Eu acho que se todo ser humano entendesse um pouco de harmonia, o mundo não ia estar do jeito que está, não. Eu acho que a harmonia ensina muito, a harmonia musical ensina muito para a gente sobre a vida, né? Então, uma vez eu tive esse sonho, assim, quem dera, se todo mundo estudasse um pouco de harmonia, né? Não precisa nem tocar, só estudar um pouquinho, né? Mas enfim, se tocar, melhor ainda. Com relação às extensões, tem gente que fala extensões, tem gente que fala tensões, ambos os sentidos são verdadeiros, né? No sentido de extensões, no sentido de que você tem a base do acorde, você falou tônico e subdominante. Vamos chamar o tônico de Dó maior, Dó, Mi, Sol. Vamos acrescentar a sétima como parte da estrutura do acorde também, né? Dó, Mi, Sol, Si. O que seriam as extensões? Extensões porque são notas que você não precisa tocar. São extensões no sentido de que o que é fundamental já está ali. Tem até demais, nem precisava das quatro. A quinta, por exemplo, é uma nota dispensável, embora muita gente não saiba. Você pode tirar a quinta que você vai continuar tendo um acorde tônico aqui. Dó com sétima maior, no caso. E aí você tem a nona, a décima primeira e a décima terceira, que fazem parte da escala, que estariam aqui, né? Ré, Fá, Lá, mas você enxerga elas do lado de fora, como extensões. E também pode enxergar como tensões, porque dentro desse conceito de consonância e dissonância, elas provocam mais dissonância do que consonância, em relação à base do acorde, sobretudo a tônica. Então, você pode entender como extensões ou como tensões, embora um ouvido muito acostumado à bossa nova e ao jazz, talvez já não ache mais tensões, né? Principalmente num acorde tônico ou subdominante. Então, por exemplo, a sua pergunta se as mesmas tensões são usadas num acorde de tônica ou de subdominante, a princípio sim, porque o que você precisa entender é que as tensões são notas complementares e que trazem um pouco mais de brilho ou de sofisticação ou de adorno, né? É como se fosse um complemento para melhorar, não é para piorar. Se for para piorar, tira. Deixa só a tônica, a terça e a quinta e a sétima. Ou tira a quinta, deixa só. Ou tira a tônica, como o Márcio Montarroz falou lá. Pô, queridão, deixa lá o baixista. Toca só a terça e a sétima, né? E aí você pode acrescentar, como eu fiz naquele Lá menor com sexta aqui do Corcovado, né? Você pode acrescentar notas que não estão escritas, mas que você sabe que funcionam. No caso do Corcovado, Lá menor com sexta.
Eu sei que a escala que eu quero usar aqui é a escala menor melódica, então eu sei que nessa escala, para esse acorde lá menor, eu posso usar perfeitamente a 11ª, posso usar a 9ª, apesar de não estarem escritas na cifra, certo? Então isso independe da função tonal daquele acorde. Se a função for tônica, se for subdominante ou se for dominante, nas três funções você pode usar as extensões. É só saber as extensões ou tensões certas para aquele acorde, certo? E as tensões vão ser sempre 9ª, 11ª ou 13ª. Né? Não confundir com alteração de quinta. Eu estava falando sobre a quinta. A quinta é uma nota dispensável no acorde maior e no acorde menor. E no acorde dominante. Mas no dominante, especialmente, ela pode ser usada como um elemento de criação de tensão. E aí, ela não é 9ª, nem 11ª, nem 13ª. Mas ela é uma nota que, por ser dispensável e por ser muito consonante em relação à tônica, depois da 8ª, a 5ª é a nota mais consonante que tem. É o intervalo mais consonante que tem. Então, se eu tiro a 5ª fora, ou mais ainda, altero ela, subo ela um semitom ou desço um semitom, eu estou aumentando o grau de tensão, certo? Então, assim, eu só queria te dizer que não faz diferença se é tônico, subdominante ou dominante. O que faz diferença é, vou usar as tensões ou não vou usar, tá certo? E com relação ao acordeon que você me perguntou, o acordeon, bom, aqui não sei se tem outros acordeonistas, né? Mas o acordeon, ele usa acordes prontos na mão esquerda. É diferente do piano, que a gente tem que montar o acorde. O acordeon na mão esquerda, ele já tem acordes que já estão lá preparados. Você aperta, é igual certos teclados desses que tem acompanhamento, que você aperta uma nota ou duas ou três e ele já faz um monte de coisa acontecer, né? Claro que não é isso, mas semelhantemente no acordeon você aperta um botão e ouve três notas, né? Então, por exemplo, um acorde, você perguntou, sol 7, 9, 11, 13, não, sol 7, 9, 13, né? Foi o que você perguntou. Se você tocar o sol com sétima aqui na mão esquerda, o acordeon, com baixo ou sem baixo, você vai ter sol, si, não tem a quinta, o cara que inventou o acordeon muito esperto, tirou a quinta, e o fá, sol, si, fá. Cadê a 9ª e cadê a 13ª? Que notas são essas? Lá e Mi, né? É possível você fazer esse Lá e Mi na mão esquerda do acordeon, soltos assim, pegar a nota Lá e a nota Mi? Não, não é possível. Ele não te dá essa opção, a não ser que seja nos baixos. Mas você não quer os baixos, você quer no preenchimento do acorde. Então eu sugiro que você faça essas notas na mão direita. Coloque o Lá e o Mi na mão direita. E pode até dobrar alguma nota, pode dobrar a terça, pode dobrar a sétima, que você já está soando aqui, mas aqui é outro instrumento, né? O som sai de um lugar, é um instrumento aqui e outro instrumento aqui, outro instrumento aqui. Então você precisa combinar e ao mesmo tempo saber que não é como um piano tocando isso aqui. Ou... Não, são dois instrumentos diferentes, tocando três notas aqui e duas aqui. Ou então você... Como eu falei, dobrar o Fá que já está aqui, talvez por ficar com um ritmo diferente, né? Você fazer um ritmo aqui e outro aqui também, como a gente fez aqui na... Eu estou tocando o baixo aqui, eu não preciso tocar aqui, certo? O acordeon é a mesma coisa. Você está tocando a base do acorde aqui, você pode deixar as tensões para a mão direita. Se você quiser mais peso, você soma as duas. Abrindo, fechando, tanto faz. Tá certo? Tá respondido? Isso vale para todos os acordes, não é só para o dominante, qualquer acorde, né? Outra coisa, só mais uma coisa, Raumi, não sei. Também tem a possibilidade no acordeon, muito específico para o acordeon isso, mas certos acordes você combina acordes prontos. Por exemplo, um Dó com sétima maior e 9ª. Um acorde de Dó com sétima maior e 9ª. Dó, Mi, Sol, Si, Ré. 5 notas. Ora, se no acordeon eu tenho as tríades prontas, eu posso misturar a tríade de Dó com a tríade de Sol. Aí eu vou ter Dó, Mi, Sol e vou ter Sol, Si, Ré. Eu só não posso no acordeon, na mão esquerda, é escolher o voicing, né? Ou seja, escolher exatamente aonde, em que oitava eu quero aquela sétima e aquela 9ª. Ele já me dá pronto. No piano eu posso escolher, né? No piano eu posso tocar isso que eu falei da maneira mais tradicional possível.
Posso variar de oitava. Posso escolher dedos diferentes. Posso até fazer essas brincadeiras de inverter a mão, né? Tudo é possível aqui. Mas, sobretudo, eu posso modificar os lugares para criar voicings menos óbvios, né? Então, por exemplo, esse Dó, Mi, Sol, Si, Ré aqui, eu posso tirar o Sol daqui e botar aqui. Eu já acho muito, muito melhor, assim, a princípio, né? O melhor ou pior depende do contexto, mas num contexto isolado, assim, eu faria esse aqui. Mas ainda posso incrementar mais. Eu posso, por exemplo, tirar o Dó daqui e botar aqui. Aí eu consigo um espaçamento maior, né? Consigo distanciar as mãos e consigo intervalos maiores, ó. Daqui pra cá eu tenho uma quinta, daqui pra cá eu tenho uma sexta, daqui pra cá eu tenho outra quinta, daqui pra cá eu tenho uma terça. E posso apinhar tudo também, ó. As mesmas notas todas pertinho umas das outras. As mesmas cinco notas. Né? Então são instrumentos bem diferentes, né? Assim, para quem pretende tocar ou já toca acordeon, já sabe. As teclas são as mesmas aqui do lado direito, mas o jeito de tocar é completamente diferente, o jeito de combinar os acordes é bem diferente. Aqui no Fica a Dica a gente tem cursos de acordeon com dois caras craques, que são o Chiquinho Chagas e o Marcelo Caldi. Recomendo que você dê uma olhada lá, tá bom? Mas no piano é isso, no piano a gente tem essa coisa de... que na mão direita a gente tem do acordeon também, de escolher ali os lugares para fazer as tensões e brincar com isso, né? Eu queria até finalizar, o Nelson disse que seria a última pergunta, falando isso, que a gente precisa, como eu falei muito aqui de equilíbrio, né, naquela coisa do improviso, como é que eu sei se o improviso é bom ou não, procure equilibrar as coisas, né? O ritmo tá bom, a nota da escala tá certa em relação à escala, tá dentro do contexto... Tá tudo certo, mas cadê o espírito de brincadeira? Cadê o espírito de divertimento, de diversão, aquele que o Chico Corea falou, né? Agora ficou marcado quando ele morreu esse texto que ele deixou. Então eu acho que esse espírito que é o que move quem faz música porque gosta, eu acredito que não tenha ninguém que faça música sem gostar, né? Quem faz é porque gosta, né? Né? Então, procure não perder esse espírito de gostar e procure ter o seu ouvido treinado para saber se o seu ouvido está fazendo você gostar. E se está, tenta se indagar por que que eu estou gostando, né? Ou por que que eu não estou gostando. Tenta analisar minuciosamente qual é a nota que está me incomodando, qual é a nota que está me deixando feliz. Qual foi a escolha que eu fiz, que esse outro cara fez? E aí a parte de transcrição é muito importante, porque o que é a transcrição? É você tirar de ouvido algo que alguém fez e deixou gravado, né? Então, você não vai tirar uma coisa que você não gosta, né? Vai transcrever, detesto essa música, mas vou transcrever, qual é o sentido disso, né? Então, procure manter esse espírito, procurem, né? Tô falando para todos, esse espírito de prazer ao fazer música aliado com essa coisa do suor, né? Essa coisa do método, essa coisa de estudar, entender se possível, né? E não abandonar o seu instrumento, procurar praticar todo dia um pouco, porque a gente está falando aqui de jazz, que é uma linguagem específica, mas isso vale para tudo, né? Se você tem uma relação com o seu instrumento cotidiana, ou mesmo que você não esteja com o instrumento, mas se você está pensando nele quando você está longe dele, né? Quando você está dirigindo, ou sendo conduzido, ou está em casa, deitado, ou sei lá, andando na rua. Enfim, ficar com a música na cabeça e ficar com ritmo na cabeça. Tinha uma época que eu ficava com ritmo o tempo inteiro na minha cabeça. Eu saía na rua e tac, tic, tac, tic, tac, tic, tac. E às vezes com acordes, aquele som daquele acorde não saía da minha cabeça, né? Então procurar coordenar esse equilíbrio entre conhecimento e inspiração e prazer. Eu acho que isso aí é uma boa alquimia.
Marquinho, você falou do Corcovado aí, não sei o quê. Quer fechar tocando uma pra gente? Tocando uma música aí, uma um Corcovado pra gente? Pode ser, né? Pô, falei pra caramba, até acabou a água aqui. Vamos lá. A gente, eu mandei aqui um backing track pro Nelson, se você quiser tocar com baixo da tela. Vamos aproveitar, então, pra fechar isso aí, né? Parece que já esgotou o tempo. E eu vou demonstrar, então, já que você tem um backing track aí, uma música que a maioria de vocês conhece, Corcovado, mas junto com uma gravação que já tem o baixo e a bateria, né? Então eu vou tocar de um outro jeito, completamente diferente, que eu toquei aquela primeira música que eu toquei sozinho aqui. Não só porque tem o baixo e bateria, mas como também o espírito da música é outro. É uma bossa nova, né? E ela tem uma... eu, pelo menos, sinto ela menos aberta a outsides, vamos dizer assim, muito dos virtuosismos, então eu vou tocar de uma maneira mais contida. E eu gostaria que vocês aproveitassem para perceber, principalmente aqui na minha mão esquerda, aqui, ó, que eu vou abrir mão, em muitos momentos, da tônica e da quinta dos acordes.